Vamos ao vivo agora com o Albert Silva. Às 7 horas e 9 minutos é hora da gente saber das oportunidades de emprego. Afinal, hoje é quarta-feira, muita gente em busca de emprego. Albert Silva, como que estamos de vagas aí na Casa do Trabalhador? Bom dia novamente para você. Oi, Ana, bom dia para toda a nossa audiência. Ó, hoje, né, nesta quarta-feira, são 55 oportunidades para você que está fora do mercado de trabalho, que a Casa do Trabalhador aqui em Três Lagoas oferece para você que está à procura, viu? Vagas como ajudante de açougueiro, são 3 vagas, ajudante de cozinha, auxiliar de escritório, auxiliar na linha de produção, costureiro ou costureira na confecção em série, montador de andaimes de edificações, são 4 vagas, motorista de ônibus rodoviário, viu? São 6 vagas, 6 oportunidades para você que é motorista de ônibus aí, ó. Operador ou operadora de caixa, 13 vagas, operador de empilhadeira, operador no processo de produção, repositor em supermercados, servente de obras e técnico em segurança do trabalho. Gostou de algumas dessas oportunidades? Então procura a Casa do Trabalhador na Rua Munir Tomé, número 86, no centro aqui em Três Lagoas. Tem também o telefone para você tirar todas as suas dúvidas, que é o 3929-1938. Lá está aberto, funciona todos os dias de segunda a sexta, das 7 da manhã até as 5 horas da tarde. E tem um aplicativo da Funtrab, que é o MS Contrata Mais, lá nesse aplicativo que você pode baixar aí no seu celular. Você pode também não só ver as oportunidades que tem aqui em Três Lagoas, mas em alguns municípios aqui do nosso estado, no Mato Grosso do Sul, Ana. Portanto, é muito bom, baixe esse aplicativo. Hoje, 55 oportunidades que a Casa do Trabalhador traz para você que está em busca aí do tão sonhado emprego.